Avenger, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje para um review especial, não é edição normal aí que sai sempre, um Power Ranger Unlimited sem moedas. Sim, finalmente o quadrinho do sem moedas aconteceu, está acontecendo na verdade porque é um one shot que vai continuar a história eventualmente, então é bem uma edição solta, só para dar um gostinho aí dessa nova saga que a gente vai acompanhar. Para quem não lembra ou para quem está se perguntando o que é sem moedas, gente, lembra do Lord Dracon, o personagem que fez super sucesso em Shattered Grid, lá o evento que começou os quadrinhos, que é famoso até hoje, que todo mundo ama ou odeia? Então, ele é o Tommy de outro universo, né? A gente sempre fala isso. E que outro universo é esse? É o universo dos sem moeda. Fácil, né? Então, já foi comprovado em Power Rangers, principalmente lá em Ninja Steel, que existem múltiplos universos em Power Rangers. Então, nós temos o universo regular, nós temos o universo Dino Charge, onde os dinossauros não foram extintos, nós temos o universo de RPM e muitos outros universos que a gente vê nos quadrinhos. Um deles é o universo dos sem moeda, um universo onde o Tommy não foi pro lado do bem, ele matou a Rita Repulsa, ele virou o Lord Dracon, ele já tentou acabar com toda a realidade aí, e esse universo ainda existe. Ele está em cacos, mas ainda existe. E nós temos algumas publicações que mostram o mundo sem moedas, se vocês estiverem curiosos, principalmente lá o Dracon New Dawn, que a gente já revisou aqui no quadrinho, vocês podem conferir comigo, inclusive, os vídeos aqui, né, que saiu em 2020, ou seja, já tem 3 anos que a gente viu essa saga nos quadrinhos. E vai ficar um card aqui em cima para você depois, se quiser, lá revisitar, rever ou conhecer esse universo onde os Rangers basicamente perderam. Mas apesar desse quadrinho ser um one-shot, ele não está perdido no espaço-tempo, ele está acontecendo ao mesmo tempo das edições regulares. Lembra da edição passada de Mighty Morphin Power Rangers que a gente revisou aqui, edição 109? Ela termina com o Lord Dracon levando a Kia embora. Termina não, né? Acontece lá nos acontecimentos. Ele pega a Kia, libera a Kia lá do cofre de Safe Haven e atravessa o arco do mestre com ela, dá uma confusão ali, ela quer matar a Trini, ela não gostou nada do Yale estar com o poder dela, e eles atravessam o portal. E aí esse quadrinho ele começa justamente quando eles saem do outro lado desse portal e voltam. Na verdade, o Lord Dracon volta para o mundo dele, né? O mundo original dele, que foi batizado como Sem Moedas. E a Kia vai conhecer esse mundo pela primeira vez. Eu não sei o que vai acontecer com a cabeça da Kia, porque eu não sei bem se ela tem noção de que ela vai encontrar outros Rangers de outro universo, tudo de novo. Mas eu acho que no momento a raiva dela pelo Dracon é tão grande que tá cegando ela pra todo o resto. E antes da gente começar, é claro, eu convido vocês a irem preparar, ou se vocês já são aqui do time, já tem tudo preparado, lanche com Ana, hashtag lanche com Ana, que você tá lanchando aqui embaixo. É alguma coisa assim, trevosa, devastadora? Coloca pra mim, porque eu quero saber, porque este review tem a possibilidade de ser um pouco longo, porque apesar de ele se passar num negócio bem concentrado e contido, tem muito diálogo, tem muito embate psicológico. Então, vamos lá, porque a gente tem muita coisa hoje para conversar. Então, lá nos arredores de Alameda dos Anjos, do que um dia foi Alameda dos Anjos, né? Dracon e Kia atravessaram o portal e chegaram no mundo dos sem moedas. A Kia não para de dizer pro Dracon o tempo todo que ela tá indignada com o fato dele ter resgatado ela e ter arrastado ela pra sei lá onde, né? Porque ele simplesmente pegou na mão dela e vamos lá, eu tenho uma proposta, eu tenho sei lá o quê, vamos comigo. E ela, eu acho que, sei lá, tava tão assim, sem saber o que fazer, que foi, né? Apesar de estar morrendo de raiva dele, odiar o Dracon. Então ela começa a falar o tempo todo pra ele assim, quando você baixar a guarda, eu vou acabar com você, eu vou te matar. E ele, você não vai falar nada, você não vai fazer nada. Dá um corte nela logo, fala, sabe por quê? Porque eu estou no meu mundo, aqui eu tenho milhares de seguidores, eu tenho meus sentinelas, eu tenho meu império, meus palácios, meus bunkers, minhas torres. Falou, botou todas as cartas na mesa pra ela. E você não tem poder nenhum aqui, você nem morfa mais. Então assim, você não vai fazer nada, você vai ficar assim, maravilhada com tudo que eu tenho a oferecer, com todo o meu exército que pode derrotar a Dona Ritona, né? Os Rangers são fracotes e eu tenho tudo, basicamente.
Só que assim, gente, enquanto ele tá falando isso, a paisagem que tá sendo mostrada não parece nem um pouco com o que ele tá falando. E a Kia percebe, né? Ela olha pra um lado, olha pro outro, e tá tudo meio abandonado, as vegetações estão tomando conta de tudo, não tem absolutamente ninguém, porque eles estão falando isso e andando, entrando em Alameda dos Anjos, e não tem ninguém, nada, um carro, uma pessoa, um pet, nada, zero. E assim, a gente tem aquela sensação, e a gente que é leitor vai percebendo que na verdade eles estão sendo observados por várias criaturas e seres, a gente não sabe muito bem o que ainda. E o Drekkon, ele tem um probleminha que ele é muito forte, então a confiança, a autoconfiança dele é muito boa, ele não fica alerta meio pra nada. E ele confia muito nas habilidades e no poder dele. Então ele tá lá, blá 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 blá, é Alpha 1. All over again, tipo, de novo, 2.0, não para de falar. E a Kia começa a perceber os arredores e falar, a gente não tá sozinho, eu tô desarmada, a gente vai ser atacado. E realmente isso acontece eventualmente. A Kia, ela parte em direção ao Drekkon pra pegar a adaga do Ranger Verde, pra ela poder ter alguma arma pra se proteger, já que ele negou dar qualquer tipo de arma pra ela. E realmente, ele diz que não vai dar arma nenhuma, então ela já engata, né, a mão que vai pegar a adaga, ele diz que não, ela já engata com a outra mão um soco bem no meio da cara dele, que eu acho que foi muito bem merecido, ele sempre merece um socão na cara. E, realmente, eles são cercados por criaturas com a aparência de que foram, enfim, banhadas, não sei se essa é a palavra, né, elas viraram seres de lava. Aonde foi que nós já vimos isso? Muito parecido, se não literalmente, em Power Rangers Universe. Sim, minha galera, é a mesma galerita de lava que estava lá em Power Rangers Universe, que são simplesmente seres que foram corrompidos pelo Espectro Negro. E isso passa uma mensagem muito rápida, muito fácil pro Drekkon, porque ele sabe exatamente o que são essas criaturas. Eu não gosto de chamar de criatura mais porque a gente que acompanha o Power Rangers Universe, a saga de 5 volumes, que nós também já revisamos aqui no canal, sabemos que não são criaturas, não são bonecos de massa, não são criaturas, seres criados por algum monstro. São pessoas que foram corrompidas pelo Espectro Negro e ganharam essa aparência endurecida, cobertos com essa crosta e a lava, né? Que é a aparência marcante do Espectro Negro. Então eu gosto de chamar de seres de lava, eu acho que é um pouco mais respeitoso. E o Drekkon realmente percebe imediatamente que o Espectro Negro já está naquele mundo. Ele demorou demais, ele fez alguma coisa errada e o Espectro Negro já invadiu aquele mundo, já tomou na cabeça dele uma parcela do mundo dele. Ele ainda não tem noção do estrago que aconteceu. Em vários momentos desse quadrinho, a gente vai ter foco em um ser de lava específico que tem um losango no peito laranja e ele consegue falar algumas palavras soltas, assim. Então, nesse momento, tem um quadro com ele que ele fala ora morfarora, o que é muito estranho quando a gente tá lendo o quadrinho. Mas segura essa informação que a gente vai ver o desenvolvimento dela mais pra frente. Obviamente, começa, sabe filme de zumbi que tem um monte de zumbi que começa a subir igual formiga? Então, é literalmente essa sensação, só que a gente tá vendo na página do quadrinho. Então começa a aparecer aquele monte de ser, assim, e tá muita criatura, hein? Falei criatura, tá vendo? Muito ser de lava, até mesmo pro Drekkon, que está morfado, lutando, mas a quantidade é muita. Aqui tá indo, né, provavelmente, assim, se não tiver nenhuma intervenção, vai morrer. Porque ela não pode morfar, lembrando que esses seres são difíceis de derrotar, eles não são facinhos, tipo, bate no Z e ele, né, desmonta. Então, tá uma situação bem complicada e quando a gente pensa que o pior vai acontecer, ou melhor, não sei, depende da perspectiva de cada um, duas pessoas chegam pra ajudar, conversando entre si, falando, nossa, nunca vi tantos seres desses ativos juntos ao mesmo tempo. Eles geralmente ficam inativos, o que dá a entender de que funciona igual certos filmes de zumbi, onde eles ficam lá, tipo, inativos, e aí quando tem um barulho ou alguma coisa, todos acordam e saem correndo atrás, né, de quem fez o barulho ou da pessoa que está viva.
Então, tem essa informação pra gente, né, entender como é que esses seres funcionam. E pra quem acompanhou Draco New Dawn, quem já conhece o Mundo dos 100 Moedas, né, quem já, né, acompanhou aqui comigo, sabe que esses dois personagens que aparecem são Trine e Scorpina, que estão no Mundo dos 100 Moedas. A Scorpina não é do Mundo dos 100 Moedas, mas a Trine é a Trine deste mundo original. E elas trabalham muito bem juntas, desde a primeira vez que a gente viu, apesar de todos os atritos, e elas continuam formando uma ótima dupla dentro do possível. Então, elas começam a trazer algumas informações, né, sobre como é que tá o mundo, né, essa complicação dessa invasão. E o Draco tá lá, louco, completamente absorto na luta. Pá, lutinha, poder. A Kia está quase morrendo, desesperada, né? E aí a gente vê a Scorpina jogando vários dispositivos que foram feitos pelo Finster 5, que é uma mistura do Finster com o Alpha 5, né, deste universo. E parece que dá um choque, uma explosão que acaba neutralizando, eu vou colocar essa palavra porque eu não sei se matou mesmo, neutralizando alguns desses seres. E é na hora que acontece essa grande explosão que o Draco, tipo, olha pra ver o que tá acontecendo, né? E a Kia também fica em choque. Fala assim, meu Deus, o que está acontecendo? E a Scorpina chega e fala assim, bom, tem tantos aqui que o que quer que tenha acordado esses seres, ou morreu, ou virou um deles. Outra informação, né, que a gente já tinha visto em Power Rangers Universe, nosso querido Pru, né, que você pode ser transformado por outros seres desses. Então, assim, ela falou, ou a pessoa virou um ser de lava, ou ela morreu. Só que aí, enquanto ela tá falando isso, parece que o olhar dela sai da Trine e levanta, e aí ela vê o Lord Draco e ela fala, não. Não é possível uma coisa dessa. Meus olhos não estão vendo isso. E a Trine tá de costas, que tinha acabado de dar um golpe, né? Ela fica assim, o quê? O quê? O que que tá acontecendo? E quando ela vira, está lá o Lord Draco, que não está falando com ela nesse primeiro momento. Está simplesmente com a mão estendida, assim, pra Kia. Tipo, ah, que bom que você não morreu. Lembrando que ele é sempre irônico, sarcástico e ridículo. Que bom, Kia, que você não morreu. Quer dizer que eu escolhi a pessoa certa pra vir fazer parte dessa equipe. Ou seja, ele não tá nem aí que a mulher apanhou, que ela tá com fome, como ela já falou pra ele, que ela falou, eu só queria comer, eu acabei de sair de uma prisão, eu só queria comer. Que ela, né, enfim, podia ter dado muito ruim naquele momento, e tá ali, né, obviamente, fazendo as piadinhas dele. A Kia vê as duas, né, vê a dupla, e fala, pode matar, ataca mesmo, que eu não vou fazer nada. E aí a Scorpina, obviamente, ela joga a sua lança no Lord Draco pra, né, tentar acertar ele e acabar com ele uma vez por todas. Lembrando que ninguém gosta dele, todo mundo odeia ele. E ele, né, muito habilidoso, pega assim a lança. Porque a gente pode não gostar dele, mas, né, a gente sabe que ele é um tome sinistro. Então, ele, Scorpina, pelo amor de Deus, você precisa ser um pouco mais rápida, né? Para. E aí a Trine falando, Scorpina, se controla, você não é mais essa pessoa. E ela, não quero saber, minha filha. Lord Draco é Lord Draco, eu vou matar ele. E aí começa a energia da Scorpina de querer matar. Aqui é que não tá podendo fazer nada, mas também, bora matar. E aquela coisa, e a Trine, meu Deus do céu, vocês não são assassinas, pelo amor de Deus, vamos parar com isso. E aí, de repente, aquela flecha corta o ar, assim, ó. E dá aquele basta. E quem chega, sim, a maravilhosa Kimberly, nossa Ranger Slayer, que inclusive nesse quadrinho não quer mais ser chamada assim, então nós temos que respeitar, mas ela ainda não verbalizou isso, então só pra gente entender, a Ranger Slayer é a Kimberly deste universo que foi corrompida pelo Lord Draco lá no início, lá atrás nos quadrinhos, recebeu uma lavagem cerebral, uma coisa meio Tommy, só que com a Ranger Rosa, e trabalhava pra ele caçando Rangers. Depois ela se libertou disso, e continua com o uniforme corrompido e alcunha, assim, em alguns lugares de Ranger Slayer, mas é a Kimberly, eu vou tratar ela como Kimberly. E ela chega já, né, vamos parar isso aí, não fazemos execução pública aqui, Scorpina, respira, todo mundo respira. E olha só, gente, quem foi que apareceu. Quando eu achava que a gente estava perdendo as esperanças, porque já perdemos amigos, já perdemos lutas, já perdemos guerras, o universo está quase destruído, aparece você, que é uma lembrança física de que a gente está lutando por algo maior, por um mal, né? Porque você é a lembrança de que a gente não pode deixar de lutar. Obviamente, Lord Draco é algemado, aqui é não. Porque, primeiro, ela não pode nem morfar. Então, assim,
ela não é uma ameaça de verdade naquele momento. O Drekkon é, então ele é algemado. E assim, gente, eu acho que aquele mundo já tá tão louco, mas tão louco, que assim, não se tem tantas discussões. É só assim, olha, ninguém mata ninguém, a gente algema ele e vamos pro nosso QG. No caminho que eles estão indo pra Fortaleza, aquele ser com o losango no peito fala mais uma vez, Kimberly, um negócio bem tipo, Kimberly, meio monstro de Frankenstein, tipo isso. E corta de novo pra eles indo, eles vão até a Fortaleza e o Drekkon reconhece, ah, essa é minha torre, né, aqui era um dos meus locais de comando, mas vocês não estão morando aí, vocês estão morando no bunker embaixo, que é uma câmara de refrigeração. Então, o Book tá lá dentro, ele abre, né, tem uma brincadeirinha da Trina, ele senha, ela, Book, pelo amor de Deus, somos, só tem a gente e os monstros, abre aí, por favor. Então, eles entram, e o Lord Drekkon tá, tipo assim, como é que vocês estão morando, vivendo aqui nesse negócio que é gelado, e aqui em Berlim, meu filho, o que a gente tá fazendo aqui, dificilmente pode ser chamado de viver, a gente tá sobrevivendo, né, do jeito que dá. E aí, ele já entra, né, e ele é muito teatral, então, assim... E quais são as cidades que estão de pé? Cadê meus soldados? Onde estão as pessoas? O que tá ainda em pé nesse mundo? E a Kimberly, meu filho, não tem nada em pé. Primeiro você destruiu esse universo. Depois, você não tá vendo o que aconteceu? Não tem nada, só sobrou a gente. E aí, né, o Drekkon, obviamente, não gosta de ouvir aquilo. A Kia, a todo momento, fica tentando falar com todo mundo, que tá todo mundo ignorando ela, dizendo que ela não tá com ele. Ela não é amiga dele. E fala assim, olha, gente, eu fui trazida pra cá, mas nós não somos amigos. Nós não temos nada a ver um com o outro, ok? Ok. E o Drekkon começa aquela provocação dele, né? Falando assim, o Billy morreu faz tempo já, né? Então, né, inclusive, né? Então o Billy já morreu, mas eu tô surpreso que o Zack não tá aqui. E aí a Kimberly fica furiosa, fala assim, não fale o nome dele. E ele, ah, tô imaginando que foi algo doloroso. E também o fato de que você entrou na minha fortaleza lá, Deadlock, pra, né, libertar o seu outro amigo. Mas eu acho que não deu muito certo, porque eu não estou vendo o... E aí quando ele vai dizer... Eu não estou vendo o Jason aqui, que foi o Jason que eles foram libertar lá dessa prisão. O Finster 5, que finalmente se manifesta, chama ele meu Lorde. Assim, olha, se fosse você, eu não provocaria essas pessoas. Essas não são as mesmas pessoas que você deixou aqui. A situação não é a mesma, o mundo não é o mesmo. E sim, se você provocar muito eles vão te matar. Então, assim, menos... Pra quem não lembra, gente, o Lord Drekkon aprisionou o Jason nessa prisão e ficou fazendo uma tortura psicológica e física insana nele. E ele, quando ele foi libertado, finalmente, existe um dispositivo que era tipo uma troca equivalente. Quando ele era libertado, um sinal era disparado pela torre, né, dessa fortaleza, e esse sinal ia diretamente pro Espectro Negro. Então, em tese, a culpa é do Drekkon, porque ele que colocou esse dispositivo, eu não sei o que estava se passando na cabeça dele, provavelmente eu sei. Ele achou que ele conseguiria ser amigo, best friend do Espectro Negro, e que se precisasse ele derrotaria. Ele está vendo que não é bem assim. Mas também tem uma outra leitura, que é a Kimberly foi lá soltar o Jason, então ela acionou o sinal, entende? Então, assim, tá rolando um sistema de culpa ali, sabe? Todo mundo é culpado, ninguém está feliz. Uma situação complicada. Na hora que o Finster fala isso, minha gente, dizendo que o pessoal vai matar ele, Lord Drekkon rompe as algemas com ódio, assim, porque o ego dele, né, é extremamente fraco. Ele, eu quero ver quem é que vai conseguir, ninguém vai me matar nada, porque eu sou eu e acabou. E outra, se vocês me matarem, vocês nunca mais voltarão a ser Rangers. E assim, ao mesmo tempo que isso tudo tá acontecendo, que ele liberta a algema, a Kimberly joga uma flecha na cara dele, sai arranhando a cara dele toda. E só que quando ele fala, vocês não poderão mais ser Rangers, meio que faz aquele silêncio. Todo mundo assim, o que você disse? Todo mundo começa a prestar atenção. Ele, é isso mesmo, vocês estão aqui lutando de faca, de canivete, jogando pedra nos outros, mas eu posso transformar vocês todos em Rangers novamente. Agora, se vocês me matarem, não tem como, né, isso acontecer. E aí todo mundo já... Estamos ouvindo, acabou a briga, né? Finster começa a ficar completamente prejudicado, porque ele começa a fazer assim, quem vai fazer o que quer que seja que ele precisa sou eu, né? Porque eu sou o tech guy agora, o Billy não tá mais aqui, o tech guy sou eu,
né? Então ele fica, eu não tenho as peças, a gente tá num freezer, eu vou ter que montar qualquer um dispositivo com peça de freezer. Completamente louco, tipo, um negócio à parte acontecendo, os Rangers discutindo e ele lá doido, só pensando nisso. Obviamente, né, a Kimberly quer saber por que que ele tá com esse plano, né? Ele fala, eu tenho duas moedas, do Ranger verde e do Ranger branco. E eu posso dividir uma delas com vocês. Lembrando que a gente pode dividir o poder das moedas, né? Precisa de um... eles chamam de difusor, pra poder, né... Um transmissor, na verdade, uma moeda transmite para várias pessoas. E aí ele fala, eu estou disposto a dividir porque eu sou o único que pode derrotar o Espectro Negro. Gente, eu tô muito curiosa para ver para onde isso vai, porque a gente aqui, a gente do mundo real, a gente já assistiu Power Rangers no espaço e a gente sabe que o que quer que o Dracon tenha feito não funcionou 100%. Será que foi o Dracon que enfraqueceu o Espectro Negro tonto? Não sei. Muitas teorias, né, com essa loucura que está acontecendo. E enquanto está rolando toda essa discussão, essa briga, essa, enfim, esse embate, a gente vê que o Book vai para um lugar reservado e ele, na verdade, guardou, porque não tem outra palavra, ele guardou o Skull que foi transformado em ser de lava. Então o Skull está preso e a gente vê ele falando, ah, as pessoas acharam que primeiro você tinha morrido, depois que você... não tinha mais jeito, mas eu acredito em você, eu vou ficar você vai ficar guardado aqui até a gente achar um jeito de reverter isso. Então, assim, complicadíssimo, né? Ele não deixou o Skull ir vagar com os outros, ele guardou o Skull lá, tá, guardou, mas assim, tá preso, acorrentado. Ele consegue falar uma palavra ou outra, isso deixa o Book muito animado. O Book fala, ah, a gente vai virar Ranger de novo e não sei o que lá e tal. Fico conversando com ele. Mas é só aquela coisa que eu acho que ele vai lá, descarrega e vai embora, sabe? E o Skull não tem nenhum avanço verdadeiro. E é um pouco triste ver essa situação também. No fim da página tem uma imagem do Espectro Negro muito bonita, dizendo, vão meus filhos, meus seres, sei lá o quê, conquistem tudo, ativem, destruam esse planeta, esse universo, esse... Ele fala, acho que esse universo é o primeiro que eu conquisto, alguma coisa assim. O que eu achei curioso essa fala, eu estou com ela em suspensão na minha cabeça, porque eu não sei se é porque ele foi para outro universo e esse foi o primeiro planeta que ele conquistou. Fiquei um pouco assim, curiosa. E, né, mostrando quase uma cena de Power Rangers Universe da invasão e também o fato de que eu acho que ele não estava lá, era uma projeção, assim como a gente vê várias vezes em Power Rangers no espaço, aquele holograma no Espectro Negro falando lá com os seus seres de lava. E só lembrando, gente, esses seres de lava são os sentinelas, são o povo que ficou, restou, né, que o Lorde Dracon não matou, são esses seres de lava. Então, só pra gente não esquecer. Durante toda a discussão também, o Lorde Dracon acaba chamando a Kimberly de Ranger Slayer, o que deixa ela possessa, e aí ele... Tudo bem, não vou, mas não vou chamar. E os Rangers começam a trabalhar, né... O Finster 5 também começa a trabalhar no difusor e eles colocam a moeda do Ranger branco e ele coloca o negócio pra funcionar e aí a morfagem começa a acontecer, só que ela trava e volta porque não tá funcionando, né? Qual a explicação? Finster 5 diz que a moeda do Ranger branco, o poder branco, não pode ser dividido. Muito interessante, vamos anotar essa informação também. E ele pede, insiste várias vezes durante o quadrinho que o Dracon dê a moeda do Ranger verde. E ele se recusa de todos os jeitos. Ele sai, essa aqui eu não divido. Não vai funcionar, porque eu não vou dividir com vocês esse poder. É ciúme da moeda? O que que é? Alguma coisa tem. E, interessante, então o poder do Ranger branco não vai funcionar ali, poder da luz branca. Então, começa um negócio ali, ó, por detrás. Primeiro a Trini mostra a Trini, tipo assim, ah, eu acho que ele não ficaria triste, ele não se importaria se eu fizesse isso. E aí você fica assim, de quem é que ela tá falando? A Escorpina também, do quem que você está falando? Não estou entendendo. E aí corta para um momento, assim, que a Kimberly está dormindo, dando aquela descansada, aquela, sabe, pregar o olho na frente das câmaras de segurança e ela tá tendo um pesadelo. Lá na câmera de segurança, dá pra ver aquele ser com losango no peito falando, Kimberly, saia... faça valer a pena. E aí, no pesadelo dela, você vê que, na verdade, esse foi o momento em que o Zack foi consumido lá pelos seres de lava. Era ela ou ele, me deu a entender isso, era ela ou ele, e ele falou, a equipe precisa do seu líder, vai, fica você e eu vou me sacrificar aqui.
E aí ele, a última coisa que ele fala pra ela é: faça valer a pena, meu sacrifício, né? Meu sacrifício tem que valer a pena. E o Zack, na verdade, foi transformado num ser de lava, o que é interessante, porque é um paralelo interessante com Power Rangers Universe. Aliás, tem vários paralelos que eu vou deixar pra discutir lá no podcast, tá? Senão isso aqui vai ficar muito grande. Então, o nosso podcast Centro de Comando vai sair em breve falando deste quadrinho. Eu, Lucas, Rafa e Fred, uma hora e lá vai, pra deixar o Fred desesperado, falando sobre esse quadrinho. E lá eu comento mais sobre esses paralelos que eu achei desse quadrinho com Power Rangers Universe. A Kimberly então acorda assustada desse pesadelo, mas parece que ela caiu em outro pesadelo, porque quando ela desce de onde ela estava, a Trin está entregando pro Lord Draco a moeda do Triceratops, a moeda do Billy, e ela fala assim: eu não estou acreditando que você tinha essa moeda com você todo esse tempo e você não falou pra ninguém. E aí a Trin fala: olha, a gente nunca precisou dela de verdade, tipo, numa situação de vida ou morte, mas eu precisava dela para viver. Uma coisa bem emocionante. E a Kimberly não quer saber. Fala: minha filha, a gente tá vivendo um apocalipse. Você é muito egoísta. E aí, a começar, minha gente, uma treta ali entre aquelas duas. E aí o Lord Dragon simplesmente chegou lá e falou assim: pode parar. Eu não quero saber de drama nenhum entre vocês. Eu não quero saber de briga. Me dá essa moeda aqui. Pá! Pegou a moeda. E já entregou pro Finster. Pro Finster tentar fazer a morfagem. Porque ele falou assim: olha, a gente tem um problema muito mais importante do que esses draminhas de vocês aí. Então, nada de briga, vamos lá. E realmente o Finster vai colocar a moeda lá no difusor. E mais uma vez tem aquele momento de: ai, a gente vai morfar. E aí não funciona. Uma vibe muito Power Rangers do filme 2017. Que o poderzinho vai rodando eles assim. E ai, a gente vai conseguir morfar. Não, volta pra pedreira. Então, foi nessa vibe também, não funcionou só a moeda do Billy. E, minha gente, Lord Dragon dá um chilique na hora que não funciona pela segunda vez. Ele pega o negócio assim, ó, e vira, igual aqueles memes da internet. Ah, vira a mesa, a cadeira, e fala: não tô acreditando, não funciona nesse universo também. Só fracasso, atrás de fracasso. O cara tá por aqui, até o Lord Dragon tem seu limite. E aí a Kimberly olha pro Finster e fala: ó, você sabe onde é que a gente pode conseguir mais moeda e mais poder. A gente vai ter que subir. Né, porque eles estão num bunker embaixo de uma torre. E nessa torre, lá no último andar, tem um local que tem moedas que eles vão conseguir. Alguém já sacou o que é? Pois é. Então eles bolam um plano dizendo que eles vão ter que subir sorrateiramente, silenciosamente, pra poder não atiçar nenhum desses bichos, os seres aí de lava, e a missão ser muito mais complicada do que ela precisa ser. Eles precisam pegar a moeda, botar no difusor e todo mundo morfar. Esse é o plano. Lord Dragon fala assim: beleza, escutem a minha Ranger Slayer. E aí a Kimberly só faz assim. É ele: ok, escutem Kimberly Heart. Né? Pelo menos tá menos chato. Enfim, escutem Kimberly Heart. E aí pronto, o plano é feito. Todos eles sobem, menos o Finster que fica. Ele ensina pro Book como é que faz pra ligar lá o difusor. Que não foi uma boa ideia, mas enfim. É melhor ter explicado pra Trini, né? E aí eles sobem, é um pouco complicado, porque no meio do caminho aparece um ser. A Kia, que é uma descontrolada, ela é uma descontrolada. Ela, em vez de dar uma porradinha seca, ou enfim, pedir ajuda, eles fazerem alguma coisa, ela dá um chutão no ser de lava e ele sai voando pela janela da torre. E obviamente lá embaixo, aqueles milhares de seres de lava, vem. E aí o Zack, que parece ser um general, provavelmente porque, né, era um Ranger... É um Ranger. E aí o Spectre Neo já botou ele como general. E ele fala: ataque todo mundo lá em cima. Aí começa aquele formigueiro de bicho escalando o prédio, aquela agonia. E, obviamente, a missão fica mais difícil. Mas eles estão próximos já, né? Ali ao último andar. E eles chegam. Quando o Lord Dragon está lá se gabando de: ai, nós chegamos e conseguimos. Que ele abre a porta. Ele toma um tiro na caixa dos peitos e cai desmaiado no chão. Apaga. Porque do outro lado dessa porta está Jason. Sim, que está vivo ainda e ele não quer participar, não quer saber mais de ser um Ranger. Então ele mora sozinho no topo da torre em silêncio para não despertar nenhum bicho e não quer saber dos Rangers lá embaixo. E aí a Kimberly: você sabia que não era um ser de lava? Ele: não, é claro que era um ser de lava. A ele: não, tudo bem, eu sabia que não era, eu sabia que era ele, eu atirei de propósito. Então tem todo um momento que o Dragon tá apagado, e aí o quadrinho mostra ele meio que acordando e a gente ouvindo o diálogo, né? O Jason muito zangado com a Kimberly. Logo você que sofreu lavagem cerebral desse cara, você tá caindo nesse plano, você tá acreditando nesse homem de novo, não é possível. Ela: enquanto você tava trancada aqui,
eu já considerei tudo, a gente considerou tudo junto em equipe, da qual você não faz parte, porque você não quer. Então a gente já sabe dos perigos, a gente já pensou sobre isso, e é isso aí mesmo. Então passa pra cá as moedas que você tem aí. E realmente, depois de um pouco de conversa, o Jason tenta ponderar e perde. Ele entrega as moedas que estão todas quebradas para eles. Eles colocam as moedas no difusor. O Drecon já tá acordando, zangadíssimo, querendo partir pra cima do Jason. Rola um fight ali, mas todo mundo se segura. E o Book começa assim, meu Deus, como é mesmo que liga esse negócio? E aí o Drecon quase, ó, elimina o Book, porque ele falou, não é possível que você não consegue ligar esse negócio. E o Drecon, né, fica questionando o Jason, tipo, o que mais eu posso tirar de vocês? Tem nada mais pra tirar, vocês estão vivendo na miséria aqui, isso é horrível, esse mundo tá acabado. Mesmo que eu esteja enganando vocês, esteja enganando a Kimberly, tipo, eu tenho o que ganhar com isso? Eu só tenho a perder, na verdade. E ele, vocês vão fazer uma equipe nova de Ranger. Pra quê? E aí tem, eu gostei que tem um resumo do que vai ser a saga. Vocês vão sair aí por vários mundos tentando derrotar o Espectro Negro? Sim. Sim, porque essa equipe tá substituindo Power Rangers Universe, que era pra fazer isso, e eles viraram os emissários. Basicamente é isso. Né? Todos concordam comigo, né? O Jason então só pede uma coisa. Me elimine dessa morfagem, eu não quero fazer parte disso. E aí o Book fica, mas Jason, eu não posso tomar o seu lugar. Ele, meu irmão, eu não quero saber. Você agora é o Ranger Vermelho. Fechou? Fechou? Ok. E aí o Book consegue fazer funcionar aos berros de Lord Drecon, que está revoltado com ele. E aí, finalmente, quando ele consegue lá configurar a máquina, Lord Drecon ainda tá gritando com ele. E aí a Kimberly fala, cala a boca aí, meu irmão, é hora de morfar. E aí eles morfam e tem essa página linda que vocês estão vendo aí de todos os Rangers morfados. É, eu não sei se essa equipe tem um nome, a equipe dos Sem Moeda, a equipe do Vortex com rainhos brancos corrompidos, o Losangulo Preto com raios brancos, eu não sei qual é o nome. Pronto, Rafa me falou aqui no bastidor, ele chama Dragon Rangers, que eu achei péssimo esse nome. Qualquer outro nome seria melhor, não gostei. Então, Dragon Rangers aí morfados, o Tommy lá atrás de Ranger Verde, chamei de Tommy mesmo, lá atrás de Ranger Verde, falando, ei! Eu é que tinha que ter dito a hora de morfar, porque eu sou o líder. E a Kimberly bem linda no meio, assim, líder da equipe, porque ela é, né? E, enfim, aqui azul. Trini continua como amarelo. A Scorpina agora é o Ranger preto da equipe. Muito bom. E o Book é o Ranger vermelho. Pronto, fechou. Esta é a equipe, mas o quadrinho ainda não terminou. Porque, obviamente, enquanto tudo estava acontecendo, os bichos foram subindo na torre e chegaram até lá. E aí só teve o momento de fechar a porta e largar o Jason lá, e ele só aquele negócio bem dramático assim, boa sorte. E aí fecharam a porta pra ninguém descobrir que ele tava lá em cima, e os Rangers foram descendo, dando porrada em ser de lava, sem parar, né, toda a descida, pou, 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 pou. Só que, obviamente, o que tá difícil pode ficar ainda mais difícil, porque o Skull consegue se soltar lá embaixo, né, a gente sabia que ia acontecer isso. Ele nocauteia o Finster 5, que está super, tava super feliz, e aí, deu certo, eles morfaram e tal, e pou, toma a porrada. E ele abre o portão do bunker, e aí os bichos que estão lá embaixo ainda começam a entrar por debaixo, entrar por de cima, entrar pelo meio. Então, assim, o negócio ficou extremamente complicado. Mais ainda. E os Rangers estão lá, batendo porrada e tal, e até eles chegam num túnel, que é pra descer pro bunker, que eles passaram, né, na ida. Mas naquele momento era irrelevante. Agora, estou contando pra vocês, eles estão descendo por esse túnel, e todo mundo desceu, a Kimberly meteu todo mundo lá, vai, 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 vai. E quando ela olha pra trás, tá o Drecon lá, louco. Eu sei, eu luto, eu consigo lutar, porque vocês falaram que eu não tenho poder e eu não vou conseguir, perere. E ele querendo se mostrar, e ela, meu filho, o plano é a gente voltar pro bunker e se reagrupar. Chega, a gente não tem que vencer, a gente tem apenas que continuar lutando. E ele não entende esse conceito. Ela e o Book falam isso pra ele, ele, não, o negócio é vitória, eu vou vencer, vocês estão dizendo que eu não vou vencer. E ela simplesmente vai lá, agarra ele pelo cangote, taca literalmente ele dentro do túnel, assim, vum! Só que, na hora que ela faz isso, ela começa a ser soterrada, basicamente, pelos seres de lava, porque ela ficou sozinha, ela não conseguiu entrar, mas o que travou ela, na verdade, foi quando ela olhou pra cima, quem estava ali? Zack, ser de lava. Então, complicado. Só dá tempo dela fechar a tampa do negócio e ela vai ficar ali lutando, né? O Lord Drecon faz uma confissão que eu não achei que fosse ver ele fazendo, de ela é minha, você não pode pegar, ela já foi minha, e cai. E aí o Drecon vai caindo, e oh, ela era minha, ela é minha, você não pode ficar com ela, minha Kimberly, minha Ranger Slayer e tal, bufo, cai. E a Kimberly lá em cima,
continua lutando sozinha. E aí eles chegam lá embaixo, descobrem, né, que a escotilha, a porta foi aberta. E aí começam a fazer um plano rápido de contingência para fechar ali pelo menos um local seguro. Conseguem expulsar os poucos que estavam ali. Não sei como tinham poucos, não me pergunte, eu acho que é para fazer o quadrinho funcionar. Eles, né, conseguem eliminar todos. A Trini, como assim você deixou a Kimberly lá em cima? A gente tem que ir lá buscar ela e tal, e aquela treta. E aí, quando eles olham pro difusor, o Hulk fala assim, a gente não precisa mais ir buscar ela, a moeda dela apagou. Eu não sei se ela morreu ou se ela foi transformada em ser de lava. Eu quero acreditar que ela foi transformada em ser de lava junto com o Zack e depois eles vão dar um jeito nisso. Espero. E não que ela tenha morrido, mas a moeda dela apagou do difusor. Então eles falam, não adianta mais a gente buscar. E aí todo mundo tipo, meu Deus, o que a gente vai fazer? Ai, todo mundo chorando, triste. E aí o Dracon olha pra eles e fala, nós vamos continuar com o plano da Kimberly Hart. Nós vamos reagrupar, nós vamos nos organizar aqui e nós vamos levar a luta até o Espectro Negro. Ou seja, a Kimberly foi tirada, né? E no meu, na minha percepção, eu acho que eles tiraram a Kimberly como Ranger Slayer, porque ela virou um personagem muito forte, um símbolo de liderança para os 100 moedas. E eles estão querendo dar um momento de liderança pro Dracon, um momento de, sabe, dele brilhar. Não que ele vai ficar bonzinho, mas assim, ele vai ter uma responsabilidade por essa equipe, porque eles precisam fazer isso juntos, eles precisam morfar juntos, precisa funcionar, né, pra todo mundo. E ele sabe disso, porque ele foi atrás dessas pessoas, ele foi atrás de montar essa equipe, ele foi atrás da Kia pra montar essa equipe. Então, assim, ele precisa fazer isso funcionar, então ele vai ter que ser uma figura de líder. E com a Kimberly na equipe, eu não sei se ele ia conseguir, porque ela sempre ia tomar a frente dele, ia ficar um embate. Então eles eliminaram a Kimberly pra poder deixar o Dracon em evidência. Então, agora o quadrinho acabou, acaba com essa cena do Dracon falando isso, e a gente vai ter que esperar o que, que vai vir a partir daí. Vai vir alguma coisa, com certeza, porque eles acabaram de criar uma equipe, né? Então, vão vir aventuras aí dessa equipe, vai ser muito legal se a gente tiver uma saga deles fazendo várias missões, tentando derrotar o Espectro Negro, encontrando o Andros no 99. Quem não sabe o que é, Rafa, bota uma imagem aí do Andros no 99. Então, assim, vamos ver o que, que vai rolar, porque tem muita coisa que pode acontecer aí nesse universo. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do review de hoje. Se vocês quiserem comentar alguma coisa, se tiver alguma dúvida, vocês viram alguma coisa que eu deixei escapar, coloca aqui embaixo. Tem coisa que eu deixei escapar de propósito também, porque pra comentar lá no centro de comando, porque senão fica muito grande o review aqui. Eu sei que tem gente que gosta de review grande aqui, mas eu tento fazer o menor que dá sem omitir as coisas que precisam ser ditas. Então coloca aqui embaixo com a hashtag Squad do Poder, né, o seu comentário que eu quero ler. Não esquece do seu lanche. O que, que você lanchou hoje nesse dia apocalíptico aqui no canal? Coloca aqui embaixo que eu quero saber também. E claro, não deixe de seguir a gente nas nossas redes sociais, que é o Mega Apoio Brasil, em tudo. Nosso site, que é o megapoiobrasil.com, que tem guia de quadrinho, guia de episódio, guia de leitura, guia de tudo, podcast, notícias, tudo tem lá. E claro, de conhecer os nossos dois projetos de financiamento coletivo. Um é aqui no YouTube mesmo. Aqui embaixo, no botão, você pode olhar aí, seja membro. Você clica, tem um valor fixo, você já é membro do canal, já está apoiando a gente, além do like, de um compartilhamento e de assistir, que é muito importante, mas você pode ir um pouco além, porque o Mega Power Brasil é o nosso trabalho 100%. Ou então você pode sair do YouTube e ir para uma plataforma, o Apoia-se, tá aqui embaixo na descrição o link. Você pode ir lá, clicar, escolher, aí você escolhe um valor que caiba no seu bolso. E lá, inclusive, tem um grupo exclusivo, que é do Telegram, que é do Apoia-se. Não tem a galera do Seja Membro, tem a galera do Apoia-se. Então você pode também ir lá e ver com quanto você quer contribuir. E assim você pode fazer parte dessa galera que já apoia o canal, como o Alan de Gama, o Carlos Alberto Petrônio e o Rafael de Paula, que já estão apoiando o Mega Apoio Brasil, junto com toda essa galera que está aparecendo aqui na tela na minha frente. Muito obrigado, galera, por apoiar a gente. Gente, é isso. A gente se vê muito em breve. Que o poder proteja!